Voltados, voltei! Resenha Von de Capilar na área. Ficou meio estranho, né? Pra vocês entenderem. Tem resenha da Von de linha capilar na área, isso sim. Eu sei que vocês gostaram muito da linha de lisos, gostaram da reconstrução. Então, eu aproveitei mais uma promoção, gente. Eu vejo promoção da Von. Agora, eu depois de testar vários shampoos de shampoo e condicionador, as próximas promoções que eu pretendo investir vai ser de máscara, tenho certeza absoluta. Ah, por enquanto, as resenhas de shampoo e condicionador. Acho que tem mais um ainda pra resenhar pra vocês. Ai, que horrível. Mas depois que acabar essas de shampoo e condicionador, prometo que eu vou resenhar máscaras pra vocês. Eu também tô testando um tônico da marca, bem bacana. E agora o próximo passo é testar as máscaras pra saber se é tão bom com os shampoos e condicionadores. Como hoje, meu Deus, tá horrível hoje, socorro, me desculpa. E a linha que eu vou testar hoje é o Brilho Extraordinário. Eu já tentei, tem resenha aqui pra vocês no canal do óleo, das cápsulas. E agora eu vou testar o shampoo e condicionador. Vou testar, não, eu tô testando, já tá até na metade pra final. Gente, as resenhas desse mês, shampoo e condicionador, praticamente eu esperei os vidros acabarem pra poder resenhar pra vocês, né? Bafo caso, me perdoem, andei meio enrolada, mas agora tô conseguindo gravar tudo direitinho, bonitinho, normalmente. Eu tô gravando os vídeos, aí eu fico, ah, tem bastante vídeo gravado, então não preciso me preocupar. Aí os produtos vão acabando, né? Bafo caso. E essa é a resenha do shampoo e condicionador da marca Brilho Extraordinário, que promete 100% de brilho imediato com tecnologia Crystal Light. Eles envolvem a sela camada externa dos fios para uma superfície espelhada, aquele brilho tipo com o uso da linha completa, é enriquecida com a tecnologia Crystal Light, de vez em quando o inglês sai bonitinho, garante os melhores resultados. Efeito espelhado, maximiza o reflexo da luz, reveste uniformes brilhos revelando seu brilho extraordinário, realça a luminosidade do cabelo. Fórmula sem parabenos. E o shampoo também é fórmula sem parabenos. É sem parabenos. Porém, é uma linha que promete brilho. Essa linha só promete brilho. É igual quando as cápsulas. O que elas dão? Brilho. O óleo dá o quê? Brilho. Pronto, é uma boa resenha. Ah, vamos lá, dona. É isso. O shampoo. Eu gostei muito dessas embalagens da Avon. Falaram que me lembra outra marca. Sim, lembra. Ela é pretinha, bonitinha, tem um rótulozinho aqui, né? Pintado não é, tem um rótulo. A linha tem um cheiro bem gostoso. O shampoo é cremoso. Tem sulfato forte, então não é liberado, meninas que fazem no pool. Ele tem 300 ml e o condicionador tem 250. Algumas pessoas já reclamaram comigo, né, do condicionador ser menor. Por exemplo, eu que tenho cabelo liso, eu uso duas vezes shampoo e um pouco de condicionador nas pontas. Então, pra mim, essa diferença de tamanho, eu acho ok. Porque acaba, às vezes, sobrando condicionador. Eu sempre dou um condicionador. Porque, principalmente quando os vidros são iguais, sempre sobra muito condicionador. Até porque eu uso máscara, cronograma, essas coisas todas. Então, eu não uso muito condicionador. Então, pra mim, esse equilíbrio é bacana. Mas eu sei que pessoas com cabelo mais ressecados, as cacheadas, preferem mais condicionador. Então, eu acho que a Avon poderia ter pelo menos dois tamanhos de condicionador ou o tamanho ser igual, né? Por questão de público mesmo. Tem muita gente que fala, ai, ah, é meia linha, mas o condicionador é menor, não acho que vale a pena. Então, né, a Avon pode rever isso, né? Fazer seu público feliz. Eu paguei acho que 27 nos dois. Eu não achei caro, né? Eu comprei na revista, na promoção. E eu acho que foi 27 ou R$ 28 o kit. Foi um preço muito bom. Então, o shampoo ele limpa bem. Não é aquele shampoo que deixa o cabelo ressecado. Ele faz uma limpeza gostosa, limpa bem a raiz. Então, quem tem cabelo oleoso pode usar. Eu sei que tem, já preferi um shampoo com uma limpeza mais profunda. Mas ele é um shampoo bem bacana que dá pra usar a limpeza diária. Tranquilamente, você pode usar essa linha diariamente. Se você lava o cabelo todo dia, então pode usar, não tem medo. E o condicionador é um condicionador gostoso também. Ele é branquinho, o cheiro é muito bom. Você passa, ele não vai, tipo, dar aquela emoliência, dar aquela, tipo, derreter os cabelos como se fosse uma linha, né? Mais power. Mas ele é um condicionador que dá um brilho bonito. A linha dá brilho. Olha esse brilho desse cabelo, gente.
assim, alinha, promete o brilho e ela dá esse brilho. Você pode finalizar do jeito que você quiser, né? Com a forma que você quiser. Você pode usar o óleo da linha, mas eu indico o óleo da linha para o outro dia, porque ele não é aquele óleo que, uau, ele é como só dá brilho, então ele não, meio que não trata, né? Ele não é mais potente. Então essa linha chega a esse mesmo patamar. Se você lava a cabeça todo dia, que é um, tá sentindo o cabelo pouco, ou então tá sentindo o cabelo opaco, querendo um brilho, querendo renovar esse brilho, essa duplinha, essa linha em geral, brilho extraordinário, ela é ótima para isso. Para isso, dar brilho aos cabelos, né? Devolver, né? Você, tipo, pinta o cabelo tá desbotado, bem sem vida, vou usar essa linha brilho extraordinário da Avon para dar um brilho bem bacana nos fios. Ela é uma linha para isso. Ela não é liberada para low poll, né? Mas ela não tem parabenos na sua fórmula, né? Mas tem silicones. Eu gostei. Assim, nesse momento, assim, eu posso dizer que eu gostei, mas não é minha preferida da marca. Eu ainda gosto mais de outras. Mas ela cumpre sua função, isso que importa. Ela dá um brilho lindo no cabelo. Ela fica bem com o cronograma. Eu já usei com diferentes máscaras e funcionou todas com ela. Assim, ficou bem legal. E é isso. A Avon, em geral, não me decepcionou em nada de produto capilar, por enquanto. Tudo que eu usei, eu gostei muito. Aqui no canal tem resenhas de outras linhas. Em breve eu trago a última também, né? De shampoo e condicionador que eu testei. E a meta agora é testar as máscaras. Será que as máscaras são boas, tanto quanto o resto, quanto os óleos, quanto os shampoos e condicionadores? Não me decepcionei. Assim, não esperava. Esperava um pouco mais? Esperava, mas acho que bom. Viu lá na promoção, acho que vale a pena investir, né? Comprar, tipo, vou usar, acho que vale a pena. Meu cabelo tá precisando opaco, tá bem sem vida, preciso desse brilho. Se o cabelo tiver muito ressecado, ou aí eu já não indico muito, o cabelo muito, muito oleoso, pode não gostar. Mas se o cabelo normal, bicho, se você lava a cabeça todo dia, se você acha que seu cabelo só precisa de brilho, pode jogar nela sem medo de ser feliz. Então é isso. Espero que tenham gostado. Clique em gostei. Compartilhe com as amigas, com os amigos, com todo mundo que você acha que precisa de um brilho nos cabelos. E é isso. Eu vou, mas eu volto. Prometo, hein? Beijo, beijo. Tchau, tchau. Qualquer dúvida é só nos comentários.